Pessoal, um dos grandes danos causados pelo bruxismo, além de vários, é o desgaste dos seus dentes, tá? Seus dentes vão ficando mais curtos aí. Eles ficando mais curtos, essa área do seu rosto também vai ficar mais curto. Vai te afetar diretamente na estética. Você começa a ter mais marcas de sulcos, né? Você vai ter mais entradas aí, porque teu rosto vai ficar mais curto. Outro fator importantíssimo aí é que quem faz aquela reconstrução bonita de lentes de contato, restaurações, se faz o apertamento, o bruxismo, precisa estar se protegendo com placa para bruxismo, porque senão você vai estourar todos esses trabalhos aí que foram feitos.